Shit, bang. Acabando. Sabe aquele papo que a mulher falava antes? Cadê os homens de verdade? Uhum. Onde estão os homens? Não existem mais homens de verdade hoje. Antes eu achava que era papinho, que essa mulher tava viajando. Hoje eu acredito nela, cara. Meu nome é Felipe Alves. E eu sou dono da maior empresa de desenvolvimento masculino do Brasil. Faz seis anos que eu ensino homens a se comunicarem melhor. Meu público se tornou um movimento chamado A Ordem. Uma legião de homens obcecados por evolução. Homens que não botam a culpa no mundo, apenas jogam o jogo. Sem reclamar de mulher, sem reclamar da sociedade, sem reclamar de porra nenhuma. Apenas focando na única coisa que temos controle: nossa própria evolução. Isso não é uma guerra contra homens que usam cropped ou mulheres extremamente masculinas. Na real, cada um faz o que quer da vida. Mas não venha me enfiar a goela abaixo, que eu preciso ser fraco, delicado e submisso para me encaixar. Eu não sou como vocês. Somos os últimos de nós. Boa noite, rapaziada! Gritei aí, cara! <laughs> Seja muito bem-vindo! Ao segundo episódio do Fim dos Homens, parceiro. E hoje, cara, hoje é uma live bem de boa. Bem de boa, cara. Bem tranquila, live. Nossa, como vai ser tranquila. Olha só. Hoje é aquela live no amor. Mano, bem de boinha. Pra gente trocar uma ideia. Conteúdo leve, soft. Conteúdo soft. Do jeitinho que vocês gostam. Como vocês estão, rapaziada? Tudo certo? Como foi a noite? Como foi passar o dia, a manhã e a noite pensando naquele conteúdo? Deu para virar muita chave aí? Vocês ficaram pensativos diante a vida de vocês? Hum? Fala para mim, conta aí nos comentários. Eu quero saber, porque tudo isso aqui é para você, cara. Não tem jeito. O fim dos homens é para cada um de vocês homens que querem evoluir. Então, novamente, um brinde a todo mundo que está aqui comigo no episódio 2, porque eu tenho certeza, infelizmente ou felizmente, que nem todo mundo vai terminar. E tá tudo bem, faz parte. Nem todo mundo vai ser rico, nem todo mundo vai ter um shape foda, nem todo mundo vai ter sucesso na vida. É muito cruel falar isso, mas é a, a crueldade mais verdadeira que eu já ouvi na vida. É estatística, irmão. É matemático. Tem gente que vai conseguir, e tem gente que não vai. E a única coisa que separa as pessoas que vão e as pessoas que não vão é a disciplina de continuar e terminar. Então escreve nesse chat agora como a gente havia combinado ontem. Eu termino tudo o que eu começo. Para você literalmente internalizar novamente, cara. Internaliza essa frase, porque isso, essa frase, cara, pode parecer básica. Mas acho que é uma das melhores formas de você treinar a tua mente para começar a ser um cara mais masculino. Não tem nada mais importante do que terminar tudo que você começa. No quesito energia masculina. Então coloque isso no chat agora. Como de costume, vou dar um brinde aqui, que eu falei um brinde no bebê. Quero que você vá para um lugar mais reservado. Quero que você fique 100% presente. E eu quero que você anote tudo o que eu vou te falar. Eu não sei se você anota no caderno, se você escreve, se você anota no bloco de notas, não importa. Hoje é uma live de puro conteúdo. Hoje você vai aprender a ser um cara mais atraente. Hoje você vai aprender a ser um cara mais comunicativo, mais confiante, mais masculino e com um frame extremamente forte. Se você não sabe o que é frame, fica até o final dessa live que eu vou te explicar exatamente o que um homem de frame é. Obviamente todo esse evento não vai ficar salvo, então por isso que eu sempre vou falar para você se comprometer, porque isso não é um comprometimento para nós, da equipe SN, é um comprometimento para você, para a tua vida, para o teu sucesso. A gente vai literalmente passar tudo o que você precisa para ser um homem de valor. A única coisa que você tem que fazer é terminar tudo o que você começa e ficar até o final, que no caso é amanhã, domingo. Sejam bem-vindos mais uma vez ao segundo episódio. E parabéns a todos vocês que vieram para o segundo, cara. Eu quero que vocês comecem a observar o número de pessoas. Se passar de 10 mil pessoas, eu confesso que vocês vão me impressionar, tá? Quer dizer que a gente está muito engajado. Quer dizer que vocês estão realmente comprometidos. E eu tenho certeza que se as 10 mil pessoas vierem hoje, as 10 mil pessoas vão se manter amanhã. Porque vocês acabaram, vocês não entendem, vocês acabaram de sair da estatística. A maioria das pessoas desistem no primeiro dia e depois eu vou explicar uma tabelinha para vocês bem interessante sobre isso, tá? Então, agora que vocês já falaram, que já termina tudo, que vocês começam, eu tenho outra pergunta para fazer. As duas folhas que eu pedi para vocês estão com vocês? Quero saber. Vocês estão com as duas folhas? Das melhorias, dos objetivos e das falhas de cada reino. Lembra dos reinos? Reino do relacionamento, reino da aparência, reino da ocupação, reino do conhecimento. São quatro reinos que eu te passei. E nessas duas folhas tem cada melhoria que você quer, o seu objetivo com cada reino, o que você quer melhorar e as falhas desse, o, desse reino. Desses quatro reinos. Sim? Perfeito então eu posso continuar perfeito então vamos recapitular tá rapidamente porque hoje como eu disse é direto ao ponto é conteúdo puro então eu não vou enrolar eu vou entregar um conteúdo pancada na tua cabeça literalmente mas calmo tá só vou enfim deixar o diálogo aqui na mesa né se caso a gente precisar se caso algum enzo aparecer no chat inclusive me falaram aqui que que alguns Enzos ficaram bravos com a gente. Ô, cara, não é nada. Eu não tenho nada contra os Enzos, tá? É que o Enzo foi o primeiro nome que surgiu. Querendo ou não, o Enzo é um nome moderno, né, cara? É um nome de hoje em dia. Nada contra um Enzo. Se tiver um Enzo que quer estudar, que quer melhorar, você é um Enzo fora da curva, tá? Porque a maioria dos Enzos é exatamente como eu pintei ontem. Então, nada contra vocês, tá? Não se apeguem no nome, pelo amor de Deus. Quebra o ciclo dos enzos, fechou? Então é isso. Vamos recapitular então, para a gente não perder nada. E se por acaso você não assistiu, como eu disse, não vai ficar salvo. Ao final dos três episódios, eu vou tirar do ar, afinal o conteúdo ele é muito pesado, ele é muito denso. E tem muito conteúdo para deixar no ar. Tem pessoas que não estão preparadas para absorver esse tipo de conteúdo nesse nível de consciência, beleza? Ah, esqueci de uma coisa. Está tudo ok o áudio? tá tudo aqui okay. a luz a câmera qualidade tá tudo certo rapaziada qualquer coisa vocês avisam aqui no chat que a equipe tá olhando esse chat direto beleza então vamos lá ontem vocês aprenderam... o que aconteceu só para dizer ah não tá ontem vocês aprenderam a real essência da masculinidade certo eu expliquei um pouquinho sobre energia masculina energia feminina a missão do homem que é construir valor poder e força, o objetivo de cada energia, o papel de cada energia no mundo, certo? E vocês entenderam também esse conceito de reinos masculinos. Então, o homem, obviamente, ele precisa ser um homem que constrói valor, poder e força, ser um homem forte de verdade, uma fortaleza, para ele conseguir ser um grande rei para administrar cada reino da vida dele. Tudo ficou muito claro para vocês? Tá claro todo esse conteúdo que vocês viram ontem? Muita gente me mandou mensagem falando, Fê, realmente você virou muita chave na minha cabeça ontem. E homens de todas as idades, homens de tudo que é tipo de profissão, homens casados, homens solteiros, mulheres me mandaram mensagem. Então, o impacto que a gente está fazendo com esse evento e com esse conteúdo é. Surreal, cara. Surreal. De verdade. Então, muito obrigado por todos vocês, tá? Antes da gente começar, agora que a gente já deu uma recapitulada, eu queria saber uma coisa, tá? Qual foi o maior insight que vocês tiveram ontem no primeiro episódio do Fim dos Homens? O maior insight. A maior virada de chave. Aquele conteúdo que eu falei pra você e você falou, caralho, fezão, esse bugou minha cabeça, girou uma chave, a partir de hoje eu já vou começar a mudar o rumo da minha vida. Qual que foi o maior insight que vocês tiveram ontem no primeiro episódio? Eu quero soltar, porque se caso alguém não viu, essa pessoa vai sentir vontade de ver depois. Mas veja depois, tá? Agora que você tá aqui, eu quero que você permaneça aqui ao vivo comigo. Manda bala nos insights. Inclusive, Lu, enquanto a galera manda os insights aqui, que são muitos, fala para mim quantos comprometidos, em 10 minutos aqui, praticamente, de, de live aberto, quantos realmente cumpriram o que falaram ontem e vieram para o segundo episódio? Por enquanto, né? Porque a galera tá entrando ainda, né? 6.000, Ótimo. Boa, perfeito. Então, fechou. Família, reinos, três poderes. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Os três pilares a analogia dos reinos: poder, valor e força. Perfeito. Perfeito. Ótimo. Estou comprometido. Eu sei que vocês se comprometeram. Perfeitamente. Então vamos lá. Você está vendo essas duas folhas que estão tá na sua mesa agora? Eu não sei onde vocês estão assistindo essa live, mas agora você está com as duas folhas que eu te pedi e que você anotou ontem, certo? Eu quero que você olhe de novo essas duas folhas. Diante de você, temos duas situações aqui. Os objetivos. Para cada reino em uma folha, e as falhas de cada reino em outra. Diante disso, irmão, você tem algo para resolver. Não sei se você percebeu, mas você já está começando a ter uma missão. Parece que você já está começando a entender o conceito de propósito. Não é à toa que eu fiz você anotar tudo isso. Muita gente não sabe o que faz da vida. Tem muito homem que fica perdido, que não faz ideia o que está fazendo nessa terra. Os reinos nada mais é do que um direcionamento para você entender exatamente qual que é o teu propósito. E os objetivos de melhoria de cada reino nada mais é do que o que você realmente em essência quer para a tua vida. Esse é teu objetivo real. Olha para ele de novo. Analisa esses objetivos de melhoria de cada reino de novo. Porque muitas vezes, cara, a gente está no automático vivendo a vida. E a gente não percebe que a gente tem que parar e constantemente analisar se a gente está indo para o caminho certo. Caso contrário, a gente não é rei porra nenhuma, a gente é um camponês que acorda todo santo dia e vai capinar mato sem objetivo e rumo nenhum. Simplesmente vivendo para nada. Eu já disse que se você está aqui, não tem jeito. Tem uma farpa na sua cabeça. A partir do momento que você resolveu se inscrever nesse nesse evento todo aqui, você assumiu que existe uma incomodação, que existe uma farpa na sua cabeça. E que você não quer viver assim. Então você já é diferenciado. Talvez você não acredite ainda, mas nessa aula de hoje, eu vou te provar que tudo o que eu te falei, que ser mais confiante, mais respeitado, mais foda, tudo que eu te falei não é, não, não é para poucas pessoas. Não é uma dádiva dos deuses. Não é sobre o que a maioria dos caras que trabalham com internet, desenvolvimento masculino, falam. Que é só o shed é só o cara foda, só o cara foda consegue melhorar. É só um bando de pateta, meu irmão. Você vai olhar o shape do cara, um shape de bosta. Olha a aparência do cara, uma aparência de merda cara todo fudido de grana. Nunca vai prosperar, irmão. Nunca vai prosperar porque ele se limita e o conteúdo dele é limitar os outros. Não é realidade, não é Matrix, não. É burrice. Ou o Enzo. <laughs> o Enzo do o, cara. <laughs> Essa é foda. Vocês entendem? Ou seja, você acabou de olhar na tua frente o seu único objetivo como homem. Tá nesse papel. Para você melhorar esses dois reinos aí, esses quatro reinos aí, você precisa ser um grande rei. E é exatamente isso que você vai aprender nessa live aqui. Ser um grande rei. Para ser um grande rei, um grande homem, que consegue administrar com maestria esses quatro reinos, você precisa primeiro aumentar a sua energia masculina e aumentar o nível de confiança. Então hoje você vai sair daqui se sentindo mais masculino e confiante. Entendendo, irmão? Que a evolução não é para poucos. A evolução é para você. Você pode. É só seguir o que tem que seguir. É só fazer o que tem que ser feito. E acabou. É um conjunto de mentalidade, comportamento e hábito. Nada além disso. Nada além disso. Não importa se você é tímido, não importa se você é um cara que está perdido na vida, não importa se você está fugido de grana. O que eu vou te mostrar aqui vai te transformar em uma máquina que vai saber administrar todos os reinos da sua vida. Além de aprender a tríade da comunicação masculina, ou seja, melhorar a tua aparência, comunicação e frame, você vai aprender o que eu chamo de mentalidade masculina, que é basicamente a introdução para a tríade. Então, como eu disse, essa é uma live, uma aula com muito conteúdo mesmo, tá? Lembrando que tudo isso que eu estou te ensinando aqui é um estudo contínuo. Por que, que eu estou falando isso? Cara, pensa assim. Não adianta nada eu te passar um puta conteúdo. Não adianta nada eu te passar toda a ficha de treino, toda a ficha de dieta, ou tudo o que você tem que fazer de mentalidade, comportamento e hábito, se você não continuar estudando e melhorando. Não acabou, acabou de começar. Ao final desse, desses três episódios, e eu sei que vocês se comprometeram, vocês vão vir. Não acabou, meu irmão. Acabou de começar, meu parceiro. Deu pra entender? Então hoje eu vou ensinar para vocês como aumentar a energia masculina de vocês com a mentalidade masculina. Então a mentalidade masculina vai vir antes da triade. A mentalidade masculina é composta por alguns pilares. Que eu acho extremamente importante, pilares do homem, que todo homem deve ter. Só esses pilares, se você seguir na sua vida, você já vai começar a se sentir mais masculino, se sentir mais confiante. Quase certo. Então presta muita atenção, beleza? Vamos começar. Qual que é a primeira coisa da mentalidade masculina que todo homem tem que ter? Primeira coisa eu chamo de propósito. Não é à toa que eu pedi para vocês escreverem os quatro reinos, os objetivos de melhoria de cada reino. Se você não tiver uma missão, você vai viver nessa terra sem rumo. Não adianta de nada você não ter rumo. Então você precisa de um propósito, uma missão. O grande problema do homem de hoje em dia é não ter uma grande missão para realizar é não saber exatamente a função dele na terra. Então ele fica perdido. Ele não tem perspectiva de um bom trampo porque ele não tem ambição de ganhar mais dinheiro. Ele não quer se resolver com o pai e mãe, porque afinal o reino de relacionamento dele ele caga, ele nem sabe que isso é importante para ele. Ele não quer melhorar com a mulher no relacionamento dele, ou até se relacionar com mais mulheres, sair mais, sabe, socializar mais. Ele não tem ambição no trabalho. Então esse cara, ele é totalmente sem rumo. É o cara perdido. Quem aí se identifica com um cara sem rumo? Aquele cara que ainda não tem um propósito, que ainda não encontrou um propósito. Toda vez que você pensar o que você vai fazer na sua vida, olha para essa folha de melhoria de reino. Porque é exatamente isso que você tem que seguir. Esse é o caminho. É importante você ter uma missão. Se você não tiver uma missão, você não sabe o que fazer nessa terra. Então anota. Primeiro pilar é o seu propósito. O que você quer, cara? como você quer viver, de que jeito, o que, que você quer fazer. Não que a tua família diz, não o que seus amigos falam que você tem que fazer, ou a sociedade, grupinho da cidade pequena que você mora ou que você vive. É o que você quer como homem. Que trabalho você quer ter? Acha teu trabalho uma bosta? Então troca de trabalho. Faz exatamente o que você ama? Então ótimo, continua. Não encontrou tua paixão ainda? Então vamos entrar em movimento para encontrar. Por que você está aqui? Muita gente vai me falar assim, Fê, você acredita em propósito? Cara, antes eu não acreditava, sabia? E no fundo, cara, no fundo eu não acredito tanto em propósito e eu vou te explicar por que, que eu estou te falando isso, tá? Fê, como assim? Você está sendo incoerente agora? Você está falando que não acredita em propósito, está falando para a gente ter propósito? Como assim? Eu vou te explicar. Se você for pensar de verdade, de forma racional, ninguém nasce com um dom especial, ninguém nasce com um propósito. Toma, essa é sua missão na terra, meu filho. Pum, você nasce perdido, cara. Seus pais têm a missão de te ensinar valores para você se encontrar sozinho. E tem gente que morre e não se encontra. Tem gente que se encontra e tem muito sucesso. Mas eu acredito fielmente que Deus. Ou eu não sei o que você acredita, porque eu não quero entrar em religião aqui. Mas alguém, o Criador lá em cima, ele sabe por que ele criou você. Só que ele não vai te contar. Porque viver o que você nasceu para ser, dá trabalho. Então ele vai te jogar oportunidades na sua vida. Ele vai te jogar mentores na sua vida. Ele vai te jogar conteúdos na sua vida. E se você não aproveitar essa oportunidade, você pode nunca se encontrar. Você escreve isso, mas não precisa escrever no chat. Pode escrever se quiser, escreve, mas se quiser pode escrever no seu caderno. Ou no seu bloco de notas, se você esteja anotando aí. Você só vai encontrar o teu propósito quando você entrar em movimento, tentar de tudo, errar pra caralho. E quando o teu coração vibrar de uma forma diferente, você vai investir. E não importa quem tá falando que tá errado. Não importa se seus pais falam que não é para você, seus pais querem que você faça uma profissão que você não quer. Sua família, você é de uma família. Quantos casos de alunos meus, cara, que tinha negócio de família e o cara não queria fazer aquilo, e ele não conseguia falar, sabe? Ele vivia infeliz porque ele tinha que agradar. Ele tinha que validar os, próprio, os próprios pais, né? Que normalmente jogam projeções do que eles queriam na vida para os filhos. Você como homem, depois dos de 18 anos, irmão, saiu da casa dos seus pais, meu irmão. Você não deve mais nada para ninguém. É você e você no mundo. É você escolhendo exatamente o que você quer fazer. Então a primeira coisa que você tem que pensar é entender e escolher o teu propósito. O segundo pilar é o que eu chamo de estudo contínuo. Investimento e conhecimento. Então, cara, de novo, esses três dias vão acabar. E vai acontecer o seguinte: vai ter uma parte de uma galera que vai falar: completei, fechou, tamo junto. E é isso, fezão, valeu! Nunca mais vai ver a anotação que fez no evento. Pode ter aprendido muitas coisas, mas talvez não consiga praticar. Vai sair das três aulas e vai falar, cumpri meu papel, tá tudo certo, sou um homem de valor. Porra nenhuma. No final da terceira aula, acabou de começar, meu irmão. Estudo contínuo é o que faz, é o que separa o menino dos homens. Se você não continuar estudando e melhorando, você nunca vai chegar na maestria. Você nunca vai ser um cara confiante de verdade, um cara respeitado de verdade, um cara com propósito, com missão. Você precisa continuar estudando. Deu para entender? Não só estudo contínuo como investimento e conhecimento. Quem aí tem medo de investir em conhecimento? Muito homem tem medo de investir a grana dele em conhecimento porque acha que é uma grana que poderia estar sendo gasto em outro lugar, como na balada, no rolê, sair, comprar uma roupa que seja. E não, cara. Investir em conhecimento é uma das coisas que mais trazem retorno na vida de um homem. Investir no um treinamento, investir em um livro, investir em uma palestra. Vocês não podem ter medo de investir. Isso é uma crença fodida dentro da cabeça de vocês. Quando você não investe em conhecimento, você está literalmente se limitando. Você está falando, eu não quero sucesso, eu não quero. Cara, por muitos anos eu treinei musculação sozinho. Eu fazia meu treino sozinho, minha dieta sozinho. E teve um momento que eu percebi que eu entrei num platô fudido de mais de um ano, cara. Não parecia que eu estava evoluindo como antes. E aí, eu percebi que eu tinha aquela mentalidade de que eu não queria investir, que eu sabia fazer tudo sozinho. E eu não sei. Eu reservei minha vida, irmão, para entender de desenvolvimento pessoal e comunicação. Eu não reservei minha vida para estudar musculação. Hoje eu sei muito, porque eu treino há oito anos. Mas eu não reservei minha vida. Eu não fiz uma faculdade de educação física. Muito menos uma faculdade de nutrição. Fazia minha dieta sozinho e achava que estava arrasando. E não. Eu preciso investir em profissionais, em mentores, em pessoas que estudaram aquilo e vão me ajudar a melhorar, a vencer os platôs, que são as pequenas barreiras que acontecem quando você quer evoluir. Então, anota, primeiro propósito. Segundo, estudo contínuo, mais investimento em conhecimento. Não tenha medo. Se você tiver medo de investir em conhecimento, você vai estar literalmente matando o teu sucesso. E falando para si mesmo que você não quer evoluir. O homem que acha que sabe de tudo e que consegue sozinho, ele pode até ter um pequeno resultado, mas ele nunca vai ter um resultado extraordinário. Depois de um certo nível empresarial, quem é empresário aqui fala eu. Depois de um certo nível empresarial de empresa, de sucesso, aquele cara que tem uma empresa, que ele sabe que, que conhecimento é muito valioso, ele não tem medo de investir, cara. Por exemplo. Vou falar aqui, equipe. Eu acho que eu vou falar aqui, tá, pra rapaziada. Ser sincero com a rapaziada aqui, né? Quanto que a gente investiu no total disso aqui tudo? Equipe, equipamento, cenário, backstage. Quanto foi no total? 200 mil, 200 mil reais? Seu guru não vai te falar isso não, viu, pai? Porra na internet aí. Não investe 200 mil reais, porque não tem também, tem isso, né? Mas ninguém investe. Rapaziada, eu poderia estar fazendo uma live, um evento ali no quartinho ainda, com um MacBook. Para vocês ali, foda-se. Mas não, a gente vai investir sempre. Porque a gente sabe da importância disso aqui, da qualidade, do impacto que vai causar na vida de vocês. Eu quero isso aqui. Eu acho bonito, eu acho muito legal, muito foda. Isso me libera para o próximo nível. Quem é empresário sabe, cara quer evoluir, tem que pagar, tem que investir. O terceiro pilar é ter um mentor e um guia. Bom, já disse, né? Acho que até todo filme de Hollywood que você conhece de super-herói sempre vai ter um mentor, né? Então, todo Luke Skywalker tem seu Yoda, né, cara? Não tem como. Alguém já viveu aquilo. Por mais que a gente, a gente tenha essa mania egoísta de achar que a gente sabe tudo e que nosso nosso caminho ele é único, né? De uma, forma, de uma certa forma ele até é. Só que sempre vai ter alguém que passou pelo que você também passou, que estudou o que você também estudou, e às vezes é muito melhor do que você. Sempre vai ter um homem melhor do que você em diversas áreas que está disposto a te guiar. É muito simples, cara. Pra que você vai ficar batendo cabeça, tentando, porra, se fudendo, quebrando a cara? Tentando fazer uma coisa sozinho, montando um quebra-cabeça sozinho. Se você pode pedir ajuda para um guia, alguém que possa te guiar, pegar na tua mão e falar: olha, eu já passei por isso. Eu já quebrei a cara. Eu já melhorei. Eu já entendi aonde eu estava errando e consertei rápido. Você não precisa cometer os mesmos erros. Vem aqui, cara. É esse caminho aqui. É comprovado em diversos filmes, meu irmão. Não tem jeito. O herói de qualquer filme, cara. O mocinho de qualquer filme. Cara, cara, tem que... Pensa em qualquer filme de luta. Qualquer filme de herói. Meu irmão, Batman. Caralho. Qual que é o nome daquele negócio lá? O, o negócio das sombras. Quem que foi o mentor do Batman? Tá Hazalgu. Porra, Luiz Nerdola. Excelente. Cara. Yoda. Ia falar mais um. Porra. Kid, cara, The cara. É um clássico. Não tem jeito. O, o mocinho... Ele ou é muito ruim, ou ele é um pouco bom. E com mentor, ele consegue decolar. Por quê? Porque o mentor sabe exatamente o que ele precisa treinar e sabe extrair o máximo do herói. Vocês são heróis. Só que você ainda está vivendo praticamente uma vida de camponês, então você está com, com o machado na mão, e ao invés de pegar esse machado e construir valor, poder e força, você está capinando grama, irmão. Ou seja, você está usando a sua, uma ferramenta... Errada, pro objetivo errado, sem propósito nenhum. Deu para entender, cara? Mestre Splinter, vixe, os caras estão falando. Senhor Miag, é isso, cara. Vocês entenderam? A cultura está aí. A arte imita a vida. A vida imita a arte. E a porra toda. Todo herói precisa de um mentor. Coloca essa frase aí no chat. Todo herói precisa de um mentor para extrair o máximo, meu irmão. Próximo pilar. Disciplina. Então, de novo, primeiro, propósito. Segundo, estudo contínuo e investimento em conhecimento. Terceiro, mentor, guia. Quarto, disciplina. Cara. Contar uma coisa para vocês aqui. Imagina como seria a sua vida se tudo que você começasse você terminasse. Imagina como seria a tua vida se você não escutasse a voz da tua cabeça que fala todo dia para você desistir que você é um bosta. Imagina como seria. Qual o valor disso para você? De vencer a tua mente. De não deixar com que a tua mente te controle e você fale toda vez que você vai tentar fazer algo, ter sucesso em algo ou terminar algo. Tem muita gente aqui, e isso é normal do ser humano, que fala consigo mesmo. Quem aí fala consigo mesmo? Tem muita gente que fala consigo mesmo. Todo mundo acha que tem a voz na cabeça, que fala, que conversa. E essa voz, ela realmente vai tentar te impedir de ter sucesso, porque a nossa mente foi feita para sobreviver e não para viver. Você é um cara que tem, quer ter um shape foda, porra, você quer ter um shape foda, sair, porra, andando na praia, chamando atenção, olhar no espelho e falar, puta, tô foda pra caralho. Você quer ter uma comunicação insana, pra você chegar na mulher que você quer, chegar numa reunião de negócios, apresentar um trabalho com maestria. Tem uma comunicação poderosa, todo mundo olha para você, te respeita pra caralho, fala, puta, quem é esse cara? Você não quer ser nervoso, você não quer ter timidez nenhuma mais, você não quer ter nervosismo, você quer falar com a tua mulher da maneira mais limpa e clara possível. Sabe? Pode parecer bobo. Você pode não linkar a disciplina com isso, mas disciplina é muito mais do que você ir pra academia quando tá chovendo. Disciplina é vencer a tua mente. O lado da mente que não quer que você viva. O lado da mente que quer que você simplesmente sobreviva. Se depender da nossa mente, está comendo besteira todo santo dia, sentado no sofá, economizando energia e acumulando gordura. Estocando energia. É positivo para a mente. A mente não quer ficar trincado. Não tem nada de positivo em ficar trincado para nossa mente. Para esse lado da mente, que normalmente é, a, é da vossa sabotadora o lado da sobrevivência. Por que você quer ser forte, ter vigor? Não faz sentido nenhum. Não, fica aí sentado no sofá, vamos sobreviver. Mas não, tem um outro lado muito forte. E pessoas de sucesso são pessoas que conseguem pegar esse lado da essência da, do viver e botar a voz da sobrevivência para correr. E foda-se, eu vou ouvir só essa voz aqui, essa voz eu quero que se foda. Disciplina. É fazer o que tem que fazer, independente do teu estado emocional. É ter responsabilidade, independente da tua emoção, independente do que você está sentindo. Eu posso estar tá triste hoje, eu posso estar tá puto, vocês nunca vão saber. Não, puto vocês vão saber, né? Eu vou destruir as coisas. Mas eu posso estar tá triste, bolado, feliz, não importa. Vocês nunca vão saber porque eu sempre vou vir aqui fazer meu trabalho. Vocês vão ter a disciplina de continuar até amanhã. Mas não só terminar esse evento, e sim continuar depois desse evento. É isso que é disciplina. Esse evento é um empurrão, é o começo, não é o fim. Deu para entender? Um homem faz o que tem que fazer, independente do que ele está sentindo no momento. Próximo pilar é presença. Livre-se das suas distrações. As distrações, a ambiência, as pessoas erradas, corrompe. Não tem jeito, irmão. Se você quer parar um, um vício maldito na tua vida, um vício da besteira, um vício da droga, do álcool, do rolê, da luxúria, da, sei lá, cara. Se você quer vencer qualquer vício errado da tua vida, você precisa parar de ter acesso a ele. Você precisa parar de frequentar ambientes de, com pessoas que têm acesso a ele. Você precisa parar de ver pessoas que fazem o que você não quer mais fazer. É simples. Cortar o acesso, cortar a ambiência, cortar as pessoas. Eu preciso que você tenha presença naquilo que você quer fazer. Livre de todas as distrações que tira você do seu caminho para o seu propósito. Enquanto você não tirar essa galera, enquanto você não frequentar ambientes diferentes. Enquanto você não mudar a sua mentalidade, não tem como você ter uma grande mudança, cara. Você me perdoa? Eu posso falar o melhor conteúdo aqui para vocês, meu irmão. Não tem como. Não tem como. Ó, pornografia. Não tem como. Quero parar de fumar, fe. Já passei por isso também. E eu sei na pele o quanto que é desafiador. É muito desafiador, cara. Você precisa cortar acesso, ambiência e pessoas. Sabe a melhor forma de você cortar um vício da tua vida? É você colocar outro no lugar, se viciar nesse outro vício e fazer com que esse vício ruim atrapalhe o vício bom. Um exemplo perfeito do que eu fiz. Eu voltei a praticar boxe, voltei a praticar luta, que era minha paixão, fiz por anos, parei um tempo lógico, sempre continuei fazendo musculação, musculação eu não paro nem a pau. E musculação como é um esporte mais parado, que não depende tanto de condicionamento e cardio, tá? Porque eu não fazia cardio, eu não sentia tanto. Meu irmão, quando eu comecei a fazer luta, eu tava fumando, cara. O meu mestre chegou para mim e falou assim, cara, você sabe que você pode muito mais, né? Você você é poderoso. Nos cinco primeiros minutos. Depois dos cinco minutos, acabou pra você. Você é um guepardo, cara. Você corre pra caralho e depois acabou. Você vai pra casa, você não faz mais nada. E eu falei, eu não quero mais ser assim, cara. Eu tô puto. Esse vício aqui tá atrapalhando esse outro vício. E aí eu comecei a cortar. Ou a não ter mais tesão, a não querer mais. Pornografia é a mesma coisa começa a colocar um vício no lugar, que gere uma dopamina parecida com o vício da pornografia. O próximo... próximo pilar são encontrar as suas tribos ou criar a sua própria tribo. Já que a gente está falando de... de ambiência, de pessoas, presta atenção no que eu vou te falar agora, tá? tribos define o nosso futuro. Os seus amigos não é só a média de você não, cara. Os seus amigos definem o teu futuro. Me mostre seus amigos que eu te mostro o teu futuro. Enquanto você não encontrar a tribo certa, não tem como, não tem como você prosperar. Enquanto você estiver andando com pessoas erradas, não tem como você fazer o certo. Enquanto você estiver andando com pessoas que têm comportamentos tóxicos, não tem como você ter um comportamento saudável. Você precisa achar a porra de uma tribo que condiz com o que você quer na tua vida, condiz com o teu propósito, a tua missão. Cara, eu quero te fazer uma pergunta muito foda agora. Ó, presta atenção no que eu estou te falando, tá? Olha aqui. Essa câmera aqui, olha aqui. Você consegue... Falar abertamente sobre evolução e sucesso com seus amigos hoje? Responde essa pergunta para mim. Você consegue chegar na roda de amigo e falar, oh, irmão, e aí? Mas e aí? E os trampos? E aí tá buscando ter sucesso? Como tá os estudos? Você tem essa conversa? Ou os seus amigos só servem para sair, para beber, para fumar, para dar rolê, para falar bosta? E aí? Fala para mim. Enquanto você responde nos chat ou enquanto você pensa mentalmente, eu quero te falar, são poucos que vão falar sim para essa pergunta. E se você tem amigos que você consegue facilmente falar de evolução, valoriza pra caralho. São esses caras que você deve ter na tua tribo. Se por um acaso você não tem nenhum amigo para se abrir, pra falar, ô oh, mano, eu tô com uma insegurança aqui, ô oh, mano, eu tô com um trauma aqui com mulher, ô oh, mano, eu tô com dificuldade aqui no trampo, ou, cara, eu tô muito feliz com a minha vida. E você tá estudando, irmão, você tá buscando melhora? Irmão, eu tô muito feliz com o meu trabalho, eu quero evoluir no meu trabalho. Irmão, eu quero estudar agora o evento do Fê. Irmão, vamos eu você assistir o evento do Fê e estudar pra caralho? Cara, você viu o episódio 1, um, mano? Você viu aquela parada de reino que é muito foda? Como que tá o reino da sua vida, cara? Ele, ô oh, mano, o reino que eu tenho que melhorar é o reino do relacionamento, cara. Relacionamento com a minha família tá foda, não sei o quê. Pô, me conta mais sobre isso, cara. É foda, cara. É difícil achar uma tribo dessa. Mas se você não tem, tem algo errado. Você tem que encontrar. Fê, como que eu faço para encontrar minha tribo? Esteja em movimento. Busque evolução e frequente ambientes onde pessoas buscam evolução entrar em uma comunidade, por exemplo, em um evento presencial, em um treinamento, uma comunidade de pessoas com o mesmo propósito, a mesma missão, é a oportunidade perfeita que você tem de continuar evoluindo sempre. Pessoas que não julgam, como esse público maravilhoso aqui, cara, você não vê uma um comentário negativo, você não vê uma parada negativa, sabe? Vocês são pessoas positivas, vocês são pessoas que que não julgam, isso é muito bonito. Você que está me assistindo agora tem a oportunidade de participar de uma comunidade gigantesca de homens obcecados por evolução. Isso aqui acabou de começar. Esse evento aqui, cara, presta atenção no que eu estou te falando. Esse evento aqui é a porta de entrada para uma comunidade que vai mudar o Brasil, cara. Ou vai mudar a evolução do homem. Tá bom? Vamos recapitular aqui porque a gente está chegando, faltam dois. Olha só: propósito, estudo contínuo, mais investimento em conhecimento, um mentor, disciplina, presença, tribos e agora competição. Já ouviu falar de competição? Muitos homens falam para mim: Fê, é verdade que eu não posso me comparar com ninguém? Eu não sou muito competitivo, mas porque eu não gosto de me comparar com, os, com outros caras, com as pessoas. É. Talvez você nunca veja um guru, um cara que trabalha com a internet, que produz conteúdo, falando o que eu vou te falar agora. Mas tem aquele papinho que você não deve se comparar com ninguém, isso é óbvio. Quando você se compara, você para. Você tem que se inspirar nas pessoas. Tem que olhar para o jardim do, do vizinho. Porque senão você vai parar de olhar para o seu e vai se frustrar com alguma coisa que você viu que o outro tem e você não. Certo? Isso é óbvio. Mas a competição existe tão forte no mundo dos homens e não é à toa. O homem nasceu para competir. Agora anota isso: tanto com ele mesmo quanto com outros homens. Mas é uma competição que eu chamo de competição saudável. Presta atenção. Olha só. Competição saudável. É você competir com você mesmo e competir com outros homens, mas se inspirando, não se comparando. Não existiria Jay Cutler sem Ronnie Collin. Não existiria o carro da Ford de corrida sem Ferrari. Não existiria Lamborghini sem Ferrari. A maioria dos grandes ídolos foram frutos de competições saudáveis. Ou seja, algum homem olhou outro homem fazendo algo incrível e ele falou, eu vou me inspirar nesse cara e vou fazer algo melhor. É isso que eu quero para vocês, para você que está me vendo agora. Eu quero que você seja melhor do que eu. Eu quero que você seja melhor que você mesmo. Todo esse conteúdo que eu te passo é para você seguir o teu legado. Ensinar o teu filho, criar a tua família, criar o teu shape, a tua aparência, a tua confiança. É isso que eu quero. E é isso que você deve querer. Você sabe como o esporte surgiu pelo meio de sobrevivência? Então o esporte, eu sempre dou esse exemplo que eu gosto muito desse exemplo. Então, lá antigamente, nossos ancestrais viviam em uma pequena vila e tinha um riacho gigantesco e um certo percurso para pegar um alimento. E eles perceberam que os animais que eles queriam caçar estavam do outro lado do riacho. Mas a água desse riacho era perigosa, tinha crocodilo e era muito gelada. Eles não tinham tantas roupas. e Ia sofrer de, de hipotermia, certo. Aí um homem viu uma vara do lado. Ixi, lá ele. Pegou essa vara, fincou-lhe no chão e atravessou para o outro lado. E falou, caralho, rapaziada! Consegui pular! Aí ele tacou a vara de volta e uma parte de gente pulou para pegar o alimento do outro lado. E aí surgiu o salto com vara. A maioria dos esportes surgiram como um meio de sobrevivência. O ser humano teve que sobreviver de alguma forma e aprender uma habilidade nova para sobreviver. Pensa um pouco, cara. De verdade. Qual que é o sentido de alguns esportes? Não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum alguns esportes. Por que, que os caras estão fazendo isso? Qual que é o propósito? Se nos dias de hoje, no mundo moderno. Você não precisa mais atravessar a riacho com um pedaço de pau, atravessar a riacho para pegar comida do outro lado. Não precisa, caralho. Você pode ir no mercado, pode pedir iFood. Por que esse esporte continua? Competição e evolução. O ser humano continuou evoluindo. Mesmo que o esporte não tenha propósito mais de sobrevivência, agora o esporte tem um o propósito, um propósito de evolução. Deu para entender? Incrível, né, cara? E por último, não menos importante, o que, que vocês acham que é? O hum? que, que vocês acham que é? Posso, time? <laughs> Nossa, que vontade, rapaziada. Hã? Eu tô com vontade, cara. Nem fudendo. Olha Não vou não, tá? Não vou. Os caras os cara deixaram, mas eu não vou, cara. Não consigo quebrar o. Não, não dá, não dá. Não dá pra quebrar, não. Já foi esse cara. Não vou quebrar mesmo. O último pilar pra mentalidade masculina depois de competição é lutar. Lutar. Lutar é uma coisa que todo homem tem que fazer. Não importa a tua luta, tá? Não importa a arte marcial. Lutar é uma coisa que o homem tem que aprender. Quantos de vocês praticam uma luta aqui no chat? Ou quantos de vocês já se interessaram por uma luta? Lutar é uma coisa que todo homem deve fazer porque, primeiro, o homem precisa aprender a se defender defender a integridade física dele. Segundo, ele precisa ter a capacidade de se tornar agressivo quando for preciso. Porque a agressividade traz autocontrole, é proporcional. Não existe um homem bonzinho que é controlado. Você é controlado por quê? Você não tem nem o que controlar? Inclusive, é mais, é, é, é mais fácil um homem bonzinho se descontrolar, porque ele não sabe lidar com esse tipo de sentimento, do que um homem que sabe lutar e sabe lidar com a agressividade dele. E terceiro, para mim, que é o pilar principal, que, porra, como vocês ouviram ontem o, o conceito da energia masculina. Que é guiar, prover, proteger e construir. Que é proteger a tua família e a tua tribo. Proteger as pessoas que você ama. Para entrar um cara na tua casa, ou algum, alguém ameaçar tua família, a tua mulher, os seus filhos, você ser um cara com a capacidade física de destruir alguém se for preciso. tá? Isso é essencial, cara. Lutar. Por que, que o homem gosta de lutar? Por que, que o homem gosta de ver outro homem lutando? Não é à toa. A violência, muitas vezes, é algo que instiga o instinto natural do homem. Todo homem tem uma fera dentro dele uma fera que precisa ser solta. Tem gente que essa fera já está morta, adormecida, faz tempo. Mas tem homem que consegue canalizar essa fera que consegue colocar essa fera nos momentos certos. No trabalho, na paixão, no hobby. É como se aquele cara fizesse tudo com um pouco de agressividade. Porque ele é tão apaixonado, ele é tão incisivo. Não é um descontrole emocional, mas sim uma canalização do lado mais animalesco do homem. Lute. Ficou claro? Estão comigo? Vamos lá então. Vou dar um gole no meu adebol aqui. Vamos lá. Agora eu queria ir pra lousa aqui, cara. Tá? Queria ir pra lousinha aqui. Deixa eu pegar essa caneta aqui. Galera, tá me ouvindo bem? Ainda? Tá? Temos a lousinha, certo? Agora sim. Bom, vamos lá. Agora é a hora que importa. A hora que a gente mais queria, a hora que vocês esperavam, tá? Que é a hora da tríade. Eu já passei a mentalidade certa para vocês, mas agora o homem precisa ser o que eu chamo de tríade. Ele precisa ter a tríade muito bem trabalhada na vida dele. A tríade é o que faz um rei homem, um homem rei, ser um grande líder de cada rei. Então o que é essa tríade? Vamos lá. Três pilares principais. Certo? Lembra que eu falei de valor, poder e força? Vamos lá de novo. Valor. Aparência. Tá? Então, seu valor é a tua aparência, o teu externo, seu receptáculo. O quanto que você tem um corpo forte, um físico com uma silhueta foda, não só atraente como atlética, funcional. O corpo do homem precisa ser funcional. Eu não vou entrar no mérito aqui de um atleta de fisiculturismo, tá, rapaziada? É só para vocês entenderem o quanto que é importante o homem trabalhar o corpo dele, ser um homem forte de verdade, ser aquele cara que aprende a construir força física. Mas aqui a gente nem chegou em força, porque força está relacionada a frame que vocês aprenderam ontem. O teu valor como homem, é o quanto que você externaliza isso com o teu corpo e a tua estética. Deu para entender? As pessoas precisam olhar você vindo e já te respeitar antes de você abrir a boca. Então, para você ter mais valor na tua vida, ser valioso ou ser mais valorizado, você precisa melhorar a tua estética e a tua aparência. Tá claro? Então, beleza. Viemos aqui para outra base da tríade, que é o seu poder. O seu poder nada mais é do que a sua comunicação. Então, valor, aparência, poder, comunicação. Por que poder é comunicação, Fezão? Simples. Seu poder de influência. O quanto que a tua comunicação, o quanto que as suas ideias impactam outras pessoas. Então pensa aqui, cara, olha esse cenário. Imagina você agora, tá? Olha só, você vai entender onde eu quero chegar. Imagina você chegando numa, numa entrevista de emprego, chegando no seu trabalho, alinhado esteticamente, com um bom estilo, com um corte de cabelo foda, um corte foda de barba, um sorriso, tudo, tudo alinhado, um corpo alinhado, um corpo forte fisicamente. O quanto que você vai ser valioso para as pessoas só quando você entrar, pisar na sala? E aí, você começa a falar, você abre a boca. E aí, você não tem só uma presença valiosa com o teu externo. Você tem uma presença agora, um poder de influência na fala. Quando você fala, todo mundo presta atenção. Vem uma força de lá. Ou seja, se o cara só for forte, grande, bonitão, irmão, se ele abrir a boca e falar uma merda, acabou, parceiro. Acabou. Não vai pegar ninguém. Não vai influenciar ninguém, não vai fazer amizade com ninguém, vai ser excluído da roda. Não importa. Ninguém vai vir falar com você. Oi, tudo bem? Eu percebi que você é forte e bonito. Prazer. Vem aqui conversar com a gente. Não vai acontecer isso. Que mundo vocês vivem? É os red pilado que falam, ah, você só precisa ser forte e bonitão. Elas gostam dos chads. Mas, o idiota, a mulher que tem o mesmo valor, ó, valor, Aparência, atração é valor percebido. A mulher que tem a mesma aparência, que é bonita e gostosa, igual aquele cara bonito e gostoso, também não chega no cara. Quem que o bonitão pega? O bonitão que não sabe, que só fala bosta? A de nível menor. Que sabe que tá abaixo do cara. Então o cara, ele não pega a mulher no mesmo nível que ele. Porque a mulher no mesmo nível que ele quer um cara melhor. Mais valioso, caralho. Deu para entender? Então imagina, você tá entrando na sala, estética alinhada, bonitão, pá, shape. Quando abre a boca, teu poder de influência é absurdo. Você fala, todo mundo escuta, todo mundo te respeita, te nota. Seu vocal é notado, tua presença é notada. Sua comunicação, sua eloquência, sua dicção, tudo é notado. E aqui a gente vem pro último. A última base, o último pilar da trade. Que é? A tua força. Mas, Fê, a força não vem do físico? Não. Não só isso. Não é dessa força física que eu tô falando, não. A força vem do. A força vem do frame, meu irmão. O seu frame, parceiro. O seu frame é essa comunicação, essa força que eu coloco no meu discurso. É quando você escuta o que eu tô te falando, seu cérebro analisa a minha comunicação. E automaticamente ele fala, pô, esse cara ele sabe o que ele está falando. Esse cara ele tem convicção no que ele está falando. Provavelmente ele viveu muito na pele isso, ou ele estudou, ele tem muito conhecimento, porque não dá para enganar. Já teve alguém que você conheceu na sua vida que quando abriu a boca, ela vinha cheia de convicções, cheia de certezas, mas a tua mente fez assim, ó, hum, não sei por que eu não fui com a cara dessa pessoa. É o teu cérebro literalmente lendo padrões de incoerências. Um homem que não tem um desses pilares gera incoerência. Um homem que não trabalha esses três pilares em conjunto gera incoerências. Para uma mulher, no trabalho, com os amigos, num ciclo social, não tem jeito. Então o homem precisa. Isso aqui, ó. Caralho, o homem. Olha, ele tem que saber português também, né? Se não tem um chefe alinhar comunicação foda e frame, não saber português não adianta nada. Então isso aqui se torna o novo homem. É esse novo homem, esse novo conceito de homem que trabalha os três pilares dessa tríade. É um homem que se torna totalmente completo. Vem comigo. Pois eu volto aqui. Volta aqui para mim. Rapaziada fez sentido? Deu pra entender? Agora eu quero que vocês anotem, tá? Os pilares de cada, de cada tópico da triste, de cada, de cada base da trilha Então, volta para mim. Aparência. É composta por quatro principais pilares. Anotem, lembra, não vai ficar salvo. Anotem. Higiene pessoal. Ou seja, o homem precisa se cuidar. Pode parecer, pode parecer bobo, rapaziada. Vocês devem estar pensando agora, ô oh, Fê, cara, absurdo isso. Como que você fala pro cara fazer o básico? Higiene pessoal, Fê, pelo amor de Deus, a gente sabe disso. Não, aí, cara. Tem gente que não faz o básico, não. Então, eu tenho que falar, infelizmente. Muitas mulheres seguem a gente, né? E o que tem de mulher falando para mim? Que tem homem que não faz o básico, não tá escrito. Então, o primeiro pilar da aparência é higiene pessoal: aquele cara que se cuida, toma banho todo dia, <laughs> escova o dente, se lava, se limpa, tá? O segundo pilar é o shape masculino em V. Beleza? Shape masculino em V. Vocês vão entender o que eu Vocês vão entender. Vocês vão entender. Vocês vão entender onde shape masculino em V nada mais é do aspecto do shape masculino, onde ele tem uma dorsal, um ombro largo e uma cintura mais fina. Obviamente, com um quadríceps ali, com uma perna acompanhando a linha do ombro. Tem que ficar proporcional. Certo? Quando o homem ele tem essa cintura fina esse ombro largo, costas largas, caixa grande, pode falar para mulher. Pergunta para a mulher qual que é o, a parte do corpo mais atraente do homem. A maioria das mulheres vão falar as costas. As costas do homem é muito atraente por quê? Porque ela que dá o aspecto de largura, proteção. Um homem com as costas largas, outros homens respeitam. Porque esse homem mostra que ele tem envergadura. Esse homem mostra que ele tem poder. E força. Então, o um homem respeita. Ele tem base, meu irmão. Tá? Então, higiene pessoal. Shape masculino em V. Tá? Peitoral fibrado. <laughs> Perna fibrada também acompanhando o superior. E cintura controlada fina isso só resolve com dieta treino pesado não tem jeito tá o terceiro pilar da aparência é estética alinhada e o que é estética alinhada estética alinhada é um conjunto de características do rosto masculino que gera atração não só na mulher mas sim o respeito de outros homens não só desejo mas sim respeito tá então anota que isso aqui é muito importante eu não vou repetir o rosto do homem para gerar respeito e desejo, ele deve ser naturalmente quadrado, beleza? Você vai procurar um barbeiro que trabalhe com visagismo. O que é um barbeiro que trabalha com visagismo? É aquele cara que não só corta o teu cabelo focando no cabelo, é aquele cara que corta o teu cabelo para fazer com que o seu cabelo acompanhe a tua linha de rosto, o teu formato de rosto. Então coloca visagismo. Vai encontrar esse cara, um barbeiro próximo a você que entenda de visagismo. Ele corta o teu cabelo baseado no formato de rosto que você tem e na imagem que você quer passar. Não é à toa que meu corte de cabelo ele é assim. Então ele termina quadrado. Ele acompanha a minha linha de queixo quadrado, certo? Então vamos lá. Outra coisa que é importante também, não preciso falar nem do sorriso e da pele que precisa de cuidados básicos. Outra coisa que é importante também é o olhar, cara. O olhar é muito importante. Tem alguns truques masculinos para você ter aquele olhar de predador, né? Que a gente chama. Você já viu aquele cara que ele. Ele normalmente. Ele é aquele cara que sempre tem um olhar mais presa, que é aquela sobrancelha levantada o tempo inteiro? Sabe? O bonzinho. Vocês já viram eu com essa, essa comunicação de sobrancelha levantada? Oi, tudo bem? Oi. Se eu levanto a sobrancelha, olha que ridículo que fica essa live aqui. Cara. Para um homem melhorar, ele precisa ser incisivo, ser confiante. Não fica infantil pra caralho, ridículo. Eu me sinto ridículo fazendo isso. Tem cara que. Não, enfim, não vou. Não vou, não vou. Não, não vou atacar ninguém. Eu prometi pra mim que eu não ia atacar ninguém. Tem uns caras que tem uma carinha de presa, né? Que dá vontade de. A pegar o machado. E muitos caras que estão me vendo aqui tem cara de presa, que essa sobrancelha levantada. Você se torna inofensivo para outros homens e se torna nada atraente para a mulher, cara. Zero atraente, zero sex appeal. Infantilizado total. Infantilizado total. Bonzinho. Bonzinho total. O olhar de predador é aquele olhar onde a sobrancelha ela quase que cola no olho. Eu preciso deixar meu olho um pouquinho levantado. Porque senão, mano, eu fico putaço. Meu sobrancelha é assim, ó. Se eu fico com o cara. Mano, às vezes tem uns print que a galera tira, mano. Que eu tô putaço, eu tô olhando assim, ó. Mano, cara de puto, velho. Eu tiro foto com a Ingrid, mano. E eu falo, amor, eu juro que eu tô normal, velho. E a minha cara tá putaça. E eu falo, cara. Eu acho que meu formato de sobrancelha é assim, né? Mas o que você tem que fazer é, é deixar deixar tua sobrancelha mais grossa, claro, tirar a monocelha, mas deixar a sua sobrancelha mais grossa e relaxar a sua expressão facial. Tem a diferença de você sorrir assim e você sorrir assim. Deixar a sua sobrancelha relaxada é a melhor forma de você gerar mais respeito e desejo, tá? Então, a sua sobrancelha ela tem que colar no teu olho, é quase que uma serrada de olho, sabe? nunca fique com essa porra dessa sobrancelha levantada, beleza? Show. E a outra coisa também que faz parte da estética alinhada é um bom maxilar, tá? Muitos me perguntam, Fê, ah, eu tenho que nascer com maxilar? Cara, sim, eu sempre tive uma boa genética, né? Desde pequenininho tem foto que eu coloco lá no Instagram que eu tenho o queixo e, e a mandíbula mais desenvolvida, isso é genético, tá? Porém tem exercício que eu faço diariamente tá? Para melhorar isso. Então, chiclete. Mascar chiclete. Comprar aquela borracha que você fica mastigando. Dá para comprar no, no... Qual que é o nome daquele site lá, cara? AliExpress? É, né? Pra comprar, procura aí um exercício de mandíbula para você fazer. Você pode comprar, mas não exagera, tá? Mewing que é você manter a tua língua em cima, é, meio que colada no céu da boca, e a mastigação consciente, que é basicamente você parar para se alimentar e ficar presente quando for comer. Cara, pensa assim: hoje o alimento atual, moderno de hoje, é um alimento processado. Então você praticamente não, você praticamente não, não mastiga direito a comida. Tá? Você simplesmente engole a comida. Você não mastiga. Você bota pra dentro. Por isso que nossos ancestrais deviam ter um maxilar do tamanho de um crânio. Por quê? Porque os caras mastigavam carne, frango, porra, com vontade, de forma consciente, até a comida ficar pastosa. Você tem que terminar uma alimentação e sentir o teu maxilar doendo, sabe? Exercitado. Tem gente que está falando mil e não funciona, né? Eu vi uns comentários aí. O mewing foi aconselhado pelos meus dentistas, cara. E talvez você não saiba exatamente o que é mewing, tá? Mas o mewing não é exercícios específicos com a língua. É simplesmente você posicionar a tua língua aonde ela deve ficar, no céu da boca. E faz todo sentido. Não é que ele vai te deixar com um queixo quadrado, não se ilude, caralho. Mas é que quando você deixa a tua língua no céu da boca, ela não pressiona os seus dentes para frente. É óbvio. A explicação dele foi perfeita para mim. Eleve, tem gente que chama de mil, mas eu chamo de é, literalmente você deixar a tua língua onde ela tem que ficar. Se você deixa a tua língua solta, ela pressiona os seus dentes da frente, você pode entortar, deixar a tua mordida aberta, forçar a tua mordida. Só isso. Ah, não viaja, não é um exercício mirabolante. Só deixar a tua língua no céu da boca, fixada, ali, guardada. Não deixar solta na boca. Tá? E, obviamente, um estilo alinhado. Faz parte do pilar aparência. Aquele estilo onde você sabe exatamente o que você está vestindo. O básico de moda. Não precisa ser o cara da moda. Eu nunca fui o cara da moda. O cara que tem shape, uma aparência alinhada, é só ele colocar o básico que vai ficar bonito com qualquer coisa. Tá? De verdade. De verdade. Não precisa ser o cara mirabolante que usa várias coisas, parece um pavão. Nunca entendi aqueles caras que ficam parecendo um pavão, quer é se mostrar com umas roupas coloridas pra caralho. Eu respeito. Enfim, é o estilo de cada um, né? Tem gente que fica legal. Mas eu não, cara. Eu gosto de preto, gosto de, de branco. É bom você entender sua paleta de cor, que é as cores que combinam com a tua pele, para você não apagar, né? Ou ficar branco demais. Mas o básico de moda, cara, é literalmente o que você precisa. Tá? E agora vamos pro para comunicação que é o próximo pilar e eu quero que vocês anotem alguns pontos muito importantes vocês estão comigo estão comigo então vamos lá comunicação são alguns pilares aí tá então anota linguagem corporal mas não é linguagem corporal simplesmente por linguagem corporal é linguagem corporal dominante o que é uma linguagem corporal dominante Fê? é aquele cara que sabe que, Quando ele chega, ele vai chamar atenção, e ele não tem medo de chamar atenção. Presta atenção. Você sabe o que quer dizer uma linguagem corporal dominante? É aquele cara que quando ele chega no ambiente, ele não tem medo de ser visto e nem de ocupar espaço. Quando eu digo ocupar espaço, é você literalmente ocupar o espaço ocupado pelo teu corpo. Não tem medo de jogar seus braços, se expressar, lógico, na medida do respeito. Não tem medo de abrir suas pernas sentado, lógico, na medida do respeito, não desrespeitando ninguém, meu irmão. Usando o teu espaço da melhor forma? Perfeito. Uma linguagem corporal dominante é aquele cara que expande e não retrai. Anota aí, cara. Anota aí. Retrair timidez, expansão confiança. Anota. A gente já foi para comunicação, tá? Saímos de aparência. Linguagem corporal dominante é aquela linguagem corporal que você Expande e não tem medo de ocupar espaço e ser visto. Que pisa forte. Não pisa fofo. Tá? Próximo, contato visual penetrante. Aquele cara que sabe olhar no olho. E não tem medo de olhar nos olhos da pessoa. Não tem medo de olhar no olho de uma mulher bonita. Não tem medo de olhar no olho de outro homem. Não tem medo de olhar nos olhos da pessoa. Minha especialidade é conversa por muitos anos. Há muitos anos eu, eu ensino homens a se comunicarem melhor. Por muitos anos eu gravei muitos vídeos se comunicando e conversando com pessoas conhecidas. E eu entendi que o olhar ele é literalmente as janelas da alma. E muita gente tem medo de olhar no olho porque tem medo de ser descoberto. Eu vou te explicar. Tem gente que não consegue olhar no olho das pessoas. Porque tem medo que você, que a pessoa descubra alguma coisa que ela está tentando esconder. Quando um homem ele consegue olhar no olho e manter o olhar, significa que ele não tem nada a esconder de ninguém e que ele é muito claro com o valor dele. Quando o um homem olha no olho rapidamente já desvia para baixo. Além de demonstrar submissão, ele demonstra que nem ele é claro com o que ele é, nem ele sabe direito o valor dele, nem ele entende muito bem o que ele está fazendo. Então, ele tem medo que as pessoas tirem o tapete das inseguranças que ele mesmo escondeu dele. Doideira, né? Um olhar penetrante é aquele olhar que você consegue olhar enquanto está falando. Então, você olha no olho enquanto está falando e olha no olho enquanto está ouvindo a pessoa. Além de mostrar confiança, respeito, autoridade, você demonstra que você não tem medo de expressar suas ideias. E mostra para a pessoa que você está compreendendo ela também. Beleza? Obviamente, olhar de psico, como os muitos conhecem o que eu falo para a galera, é a melhor forma de você intimidar uma pessoa também. Se isso for necessário, claro. Próximo pilar é a postura de poder. E agora, rapidamente, eu quero passar algumas posturas de poder, ou pelo menos as que eu gosto mais. Estão entendendo agora? Ó, presta atenção. Uma postura de poder que eu gosto muito é quando você está sentado. Então, uma que eu gosto é essa relaxadão. Tá, ó, Luiz, toma esse bíceps aqui, pai. <risos> <risos> ah, <porra. risos> ó, Zara, patrocina a nós. Isso aqui é da Zara, tá? A Zara, a Zara encaixa legal, né, cara? Ixi, lá ele. Cara, cara várias. Essa postura aqui, cara... O que, que, o que, que vocês sentem... Ó, cuidado com que vocês vão falar, tá, mano? O que, que vocês sentem quando você vê uma pessoa relaxada assim? Essa postura, além de ocupar espaço, toda postura de poder, o conceito da postura de poder é ocupar mais espaço e mostrar que você está confortável. Um homem que se comunica bem é aquele cara que consegue demonstrar conforto na comunicação dele. Porque o cara confortável é o cara que é totalmente ciente do valor dele, não tem medo, não busca validação, tá sem medo de nada, tá leve, meu irmão. Tá leve. Então, o primeiro, a primeira postura de poder é o relaxadão. Pou! Oh. Tem 10 posturas de poder. Mas eu não vou contar todas para vocês, claro. A gente não teria esse tempo, tá? Tem muito mais. Cada pilar tem muito mais, tá, rapaziada? Senão eu faria uma live de 10 horas aqui. Outro que eu gosto muito é esse em pé, cara. Que eu gosto muito. Que muita gente, quando eu ia. Vem aqui, cara. Eu vou vir para essa câmera aqui. Muita gente, quando eu tava conversando, eu falava assim: Fê, é... por que, que você fica com a mão no... na cintura? Porque, cara tem cara que fica com dificuldade. Se tiver gente aí me ouvindo, fala, me confirma, tá? Tem gente que tem dificuldade quando tá falando e conversando aonde bota a mão. Tem gente que bota a mão no bolso, aí tira, aí fica sambando. Pensa, o teu corpo, ele sempre vai encontrar uma forma de expressar a energia que tá aqui dentro. Então, se eu tivesse nervoso, eu não ia conseguir disfarçar. Se você tá nervoso, para quem entende o básico de comunicação, até para quem não entende, não dá para disfarçar, é como se o seu corpo encontrasse uma forma de espelhar essa energia. Então você coloca a mão no bolso, você tira, você bota a mão, você ajeita a blusa, você pega, você vai, você Você fica todo torto, você não sabe o que fazer. A sua mão tem que ficar aonde a sua mão tem que ficar? Aqui. Por que, que tem gente que fica tentando botar a mão em. Ixi, você fica querendo botar a mão de não sei aonde, cara? Relaxa o teu braço, tá falando, tá falando é pra usar a mão. Então se você está falando, você gesticula. Se não tá falando, você deixa a tua mão relaxada. Mas por que eu gosto dessa postura de poder? É A superman pose. Porque além de eu ocupar espaço, eu demonstro mais conforto ainda do que estar com a mão relaxada que é isso aqui, ó. Um. Hum. Então quer dizer que vocês estão comentando legal nessa né? nessa aula aí. Então quer dizer que vocês estão anotando tudo e se aprofundando de verdade no conteúdo, né? Interessante demais. Então essa pose é uma pose que eu gosto muito. Te, te dá mais Além de mais conforto, passa mais liderança com certeza. Esse cara parece que sabe o que tá fazendo. <laughs> Fechou? Então essas duas são as duas principais, tá? E já que eu estou na mesa, vou ensinar mais uma aqui, tá? Se você tiver na mesma reunião de negócios, tem uma que eu gosto muito que é essa aqui, ó. Pum. <laughs> essa aqui, Luiz? Essa aqui é boa, cara. Essa pose de poder aqui, ó. Tum. Me dá aquela forçada no tríceps, para dar aquela valorizada. Aquela verdade no, no braço. Quando você estiver conversando, bota as duas mãos aqui, cara. Todo conceito de pose de poder vem de ocupar espaço e ser dominante. Mas de forma sutil e respeitosa, claro. Não desrespeitando ninguém. Simplesmente você se expressando. Fez sentido? <laughs> então vamos. O próximo pilar de comunicação é o tom de voz imponente. A voz imponente é a voz com duas características, ou pelo menos tem algumas características, mas eu quero passar duas principais. Tá? Que é, primeiro, a voz que ocupa um grande volume. Então, por exemplo, todo mundo que está nessa sala aqui escuta a minha voz. Tá? Todo mundo que está nessa sala escuta a minha voz. Então, a sua voz deve preencher o ambiente onde você está. Faz um teste. Fê, como que eu posso treinar isso? Você vai pegar um livro, vai ler um capítulo do livro, em voz alta, e você tem que preencher a tua, a tua sala, o teu quarto, onde você estiver lendo o livro, com a tua voz. Então, você vai ler um capítulo por dia, uma página por dia, em voz alta. Beleza? E outra característica da voz imponente é a modulação. Já viu aquela pessoa que fala assim num tom único e você não escuta direito, não capta a emoção e é chato para caralho? Exato. Essa pessoa tem o que a gente chama de voz comunicação flat, que ela não tem movimento. A sua voz tem que ser como uma música, cara. Tem que ser como uma música. Você tem que falar com as pessoas e as pessoas devem acompanhar o ritmo da tua voz e quando você quiser ser mais incisivo, você vai ser. Quando você quiser gerar tensão sexual, você vai gerar se você quiser gerar autoridade para falar, você vai gerar. Então você sabe brincar com grave, mas também sabe brincar com agudo, cara. Porra, rapaziada, vocês estão curtindo essa live maravilhosa? Pô, eu tô, tô amando! Que é a voz do rapor. A voz mais aguda é a voz do rapor. Eu quero criar conexão. Você precisa vir aqui nessa, nessa live, assistir essas três aulas. Tua vida vai se transformar, cara. Olha aqui, se você não vir nessa porra dessas três aulas. <laughs> e o grave, para gerar autoridade e tensão sexual. Tá? Beleza. Próximo é o grande frame. grandíssimo frame. O frame é composto por quatro. Anota. Filosofia de vida personalidade opinião própria e presença de ideia esses quatro pilares são pilares que compõem o teu frame só que o frame é algo tão profundo mas tão profundo que daria para fazer três aulas e uma série só sobre frame Então você vai anotar todos esses quatro pilares tá e a gente não vai se aprofundar hoje. Porque cara, tudo isso que você ouviu até agora é basicamente uma introdução à Tríade. É impossível eu ensinar tudo da Tríade para vocês sem muito tempo. Eu preciso de mais tempo. Eu preciso de mais episódios com vocês. Por isso que a gente acabou de começar. Então hoje vocês estão sendo introduzidos à Tríade, que é a sua salvação. Frame, filosofia de vida, personalidade, opinião própria e presença de ideia anota isso e depois a gente vai voltar nisso tá até o final dessa série fechou e agora a gente vai fazer uma coisa a gente vai parar tudo que está fazendo agora largar tudo cara eu sei que tem muita gente que tá no chat muita gente que está me assistindo focado mas não importa tem muita gente que não comenta aqui na Live e tem muita gente que comenta, que gosta de comentar, o que é muito bom também. Mas agora eu quero que você preste muita atenção no que eu vou te falar. A gente vai fazer uma brincadeira aqui, um exercício de visualização, um exercício que eu fazia quando quando eu não tinha nada do que eu tenho hoje e quando eu não era nem um por cento do que eu sou hoje. Esse exercício me motivou a mudar de vida. Esse exercício me motivou a querer ser mais. Porque para mim, cara, você não tem que se motivar com coisas banais. Sucesso, carro, casa, tudo isso é muito lindo, tudo bem, incrível, fodido. Mas você tem que acordar todo santo dia e buscar sucesso porque você se motiva com o teu eu ideal, com a tua melhor versão. Vocês estão comigo? Para tudo que você está fazendo agora. Vai para um lugar. Cara, isolado. Isolado de tudo. Se puder apagar a luz, apaga. Se não der para apagar, vai no claro mesmo. Eu só quero que você sente. Relaxa todo o seu corpo. Tá? Cara, faz. De verdade. Porque isso vai realmente te ajudar e te motivar. Eu vou abrir tua cabeça agora. Você vai dar três grandes respirações. Ou melhor, vamos fazer diferente. Você vai inspirar por quatro segundos, segurar por quatro segundos e expirar por quatro segundos. A gente vai fazer isso duas vezes, tá? Então. Vem comigo. Inspira por quatro segundos, contando um, dois, três, quatro. Segura. Um, dois, três, quatro. E solta. Um, dois, três, quatro. De novo. Faz isso mais uma vez. Inspira. Um, dois, três, quatro. Segura. Um, dois, três, quatro. E solta. Um, dois, três, quatro. Como você está se sentindo agora? É como se a frequência ela baixasse, né? Você deu uma relaxada. Literalmente. E eu amo fazer essa respiração porque ajuda a relaxar demais. Eu quero que você feche os seus olhos e se concentre só na minha voz agora, tá? Imagina todos os seus objetivos que você anotou no seu papel. Cada objetivo, de cada reino: relacionamento, ocupação, aparência. Conhecimento. Pense em cada objetivo. Pensa mentalmente em cada objetivo. Pensa nas palavras que você escreveu. Agora eu quero que você imagine o teu eu ideal. Basicamente o seu ser. Com toda a tríade completa. Eu quero que você imagine você com uma aparência perfeita, com a aparência que você gostaria de ter. Eu quero que você imagine você com o corpo dos seus sonhos, irmão. Imagina teu shape. Imagina você olhando no espelho com um shape incrível. Imagina você olhando para o espelho com uma aparência invejável, com a aparência do jeitinho que você quer, com o corte de cabelo que você quer, com a barba do jeito que você quer, aquele rosto simétrico, bonito, estético, é como se você estivesse se olhando numa versão 2.0. Agora imagina a tua comunicação. Imagina você se comunicando com as pessoas. Você falando com as pessoas e as pessoas te respeitando, te notando, rindo na sua presença. Você conseguindo falar com a mulher que você quer. Indo até a mulher que você quer e simplesmente falando com fluidez, sem nervosismo, sem timidez. Você chegando em um ambiente novo, seja no trabalho, na faculdade ou qualquer ambiente que seja, e as pessoas olham para você na hora. Elas vão até você. Elas te cumprimentam, elas olham no seu olho. Elas querem a tua presença. Quando você fala, todo mundo olha para você. Todo mundo presta atenção em cada detalhe. Como se as pessoas quisessem te agradar. Como se as pessoas te admirassem. Você é um ídolo para elas, um exemplo de, de homem para os homens, um exemplo de desejo para as mulheres. Imagina cada detalhe. Agora imagina você com um frame forte. Você levantando a mão e discordando quando você quer discordar, dando a sua opinião no trabalho. Falando o que você quer falar para o seu pai, para a sua mãe. Liderando o teu relacionamento. Liderando as suas amizades. Cortando o laço quando é necessário. Dando a sua opinião sem medo. Sabe? Com clareza, com convicção. Sem medo de agradar. Simplesmente falando o que você tem vontade. Sua cabeça. Livre, não tem mais filtro, você não pisa mais em ovos, você simplesmente flui. Agora eu quero que você abra os olhos devagar ou você que já está com o olho aberto volte ao seu estado natural. E eu quero que te perguntar uma coisa, você que visualizou, cara, e foi muito interessante porque. O chat estava milhão. Quando vocês entraram nessa frequência comigo, o chat. Quer dizer que a gente está conectado, totalmente conectado. Agora eu quero que você volte para a live e fale o que você sentiu quando você viu esse cara, essa versão ideal, esse novo homem, essa versão 2.0 de você. Com uma palavra, com uma frase, o que você sentiu, cara? Fala o que você sentiu do coração, irmão. Do coração. Sabe por que você sentiu orgulho? desejo, motivação. Tem gente que arrepiou, tem gente que chorou. Cara, eu vou contar uma história bem pessoal para vocês, tá? Presta muita atenção agora. Todo dia, cara. Todo dia eu fazia essa visualização no meu quarto sozinho. Quando ninguém acreditava em mim, cara. Eu só tinha uma coisa: muita vontade e cada pilar, cada reino, cada pilar da tríade escrito na minha parede. E todo dia, rapaziada, sem nada, sem um puto na conta, eu nem sabia direito o que eu ia conquistar, eu só sabia que eu estava começando um trampo na internet. Todo dia eu sentava na cabeceira da minha cama e eu visualizava exatamente tudo que eu pedi para vocês visualizarem. E sabe qual que era a cena que eu visualizava? Eu apresentando uma live, cara. Com um cenário, com uma equipe, com muitas pessoas vendo a minha live. Com a roupa que eu queria, com o shape que eu queria, com a aparência que eu queria. E posso te falar, cara? Tudo isso que eu estou vivendo hoje, eu já visualizei anos atrás. Eu sou a prova viva, irmão. Que a visualização não é uma imaginação da tua mente, é o teu real propósito escondido debaixo do tapete. Tudo que você viu está destinado a você. Tudo que você enxergou não é irreal, é você. Ou seja, esse cara ele deve ser você. Ele pode ser você. Esse é o teu real eu em essência. Esse é o homem que você tem que se tornar. Escreve nesse chat agora. Eu serei o um novo homem. Eu serei o um novo ano. Escreve nesse chat agora. Vai acontecer o seguinte, eu quero que você me acompanhe agora, tá? Vem aqui. Olha só. Estão prestando atenção em mim? Olha só. A gente já visualizou e eu quero que vocês voltem aqui porque agora a gente vai para plano real. Presta atenção no que eu vou te falar agora. Todo esse ser que você visualizou, ele tá aqui, ó. Esse cara tá aqui. Ele é o seu ponto B, seu objetivo final, certo? Você está aqui, ó. Certo? Você está no ponto A e você quer ir para o ponto B. Eu visualizei, eu cheguei e agora é eu te mostrando como você vai fazer na tua vida. Presta atenção, é essa câmera aqui, né? Presta atenção. Olha o que acontece no processo natural de maestria. Você já entendeu que você deve ser esse cara. Não é uma imaginação, a tua mente não consegue imaginar tão, tão surreal assim. Quando você imagina algo sobre você, ela imagina aquilo que ela sabe que no fundo você pode. Então presta atenção: esse cara é isso aqui. O processo natural da maestria funciona da seguinte forma: você começa. Certo? Porque tem gente, antes de eu falar como funciona, tem gente que acha que é assim, ó: uma linha reta. Certo? Mas não é assim. Infelizmente não é assim. Poderia ser assim, mas não é. Tá? Infelizmente não é assim que funciona. E tem gente nesse chat achando que a vida é assim. Ah, é, Fê, então foi fácil, né? Você simplesmente olhou o que você queria e foi, num caminho reto, sem problema nenhum. Poderia ser assim, mas não é. tá Então o que, que normalmente acontece? Você começa muito empolgado. Nossa, que do caralho, Fê! Nossa, eu vou ser um novo homem, eu vou me tornar aquilo que eu nasci pra ser, cara! Porra, que foda! Uma semana depois. Desse evento aqui, você ainda vai estar com essa vibe aqui, ó. Que eu chamo do primeiro quadrante. É isso aqui, ó. Essa área aqui. Certo? Você vem, começa, pá, empolgadaço. Aqui é bem contínuo. tá? Depois tem o quadrante do meio. Que é o quadrante onde começa a aparecer o que a gente chama de platôs. Então Vamos lá. Você tá aqui, super empolgado, e você começa a fazer isso aqui, ó. Pum! Problema emocional. Motivação acabou. Tá? Você não tá mais animado quanto antes. Aí você começa a voltar de novo a estudar. Começa a evoluir. Aí, pum! Caiu de novo. Problema emocional, problema familiar, alguma merda aconteceu na sua vida e, e você caiu de novo. Aí você volta a melhorar, mas bem pouquinho. Bem pouquinho. Aí aqui a motivação já foi pro caralho você já desceu. Nesse quadrante aqui é onde a maioria das pessoas desistem. Larga a mão. Não continua. Não continua estudando, não continua evoluindo. E o que, que são esses platôs aqui? Certo? O que, que são esses platôs aqui? Esses platôs são as dificuldades que vão aparecer no caminho para você se tornar esse cara. E qual que é a única forma de vencer esses platôs aqui? conhecimento. Qual que é a única forma de você ter o conhecimento para vencer os platôs, entendendo exatamente o que você tem que fazer, com quem que você deve fechar para te ensinar como vencer. Então eu vou explicar para você para não ficar confuso, tá? Basicamente esse quadrante é o que todo mundo existe. É onde começa a aparecer os grandes problemas. A única forma de vencer esses grandes problemas é conquistando mais conhecimento com alguém que já passou por esse processo. Depois você vai pro terceiro quadrante. A maioria vai desistir aqui, mas vai ter uma minoria, cara. Esse novo homem, a maioria da galera que tá nessa live, esse cara entendeu o jogo. Ele entendeu que cada platô que aparece é normal, que a maioria desiste, mas ele entendeu que ele não vai desistir. Esse cara busca conhecimento, investe em conhecimento, investe em um mentor e ele vence cada platô. Vai ter uma hora, irmão, que você vai ter tanto conhecimento. Vai ter uma hora que você vai estar acompanhado de pessoas de uma comunidade foda, com um mentor foda, que vai acontecer isso aqui, ó. E você vai chegar. E aqui volta a ser empolgante quanto o primeiro quadrante. Esse é o momento em que você entende que problemas e platôs fazem parte, mas você não enxerga o platô como um problema a mais. Você enxerga como um desafio para estudar, investir e procurar um mentor para te ajudar a vencer aquele desafio. Afinal, se fosse fácil, todo mundo seria o eu ideal, não concordo? Mas a maioria não é. Volta aqui para mim. Você tem que entender que você tem que parar de buscar o como você vai chegar no seu eu ideal. Você tem que procurar o quem já chegou, que pode te ensinar o como. Ficou claro? Todo herói tem seu mentor. Não esquece disso. Coloca eu me comprometo novamente nessa live e eu quero que soe como um grito de guerra, irmão. Um grito de guerra. Coloca eu me comprometo nessa live. Se você se compromete em vir amanhã. Porque amanhã é o dia D. É o dia onde você vai aprender a ser um cara desejado, um cara masculino, um cara confiante. O dia D, amanhã, eu vou ensinar um novo método para você que você nunca viu em nenhum lugar. Tá? Exatamente é isso que eu quero. Agora você vai fazer o seguinte, já que você se comprometeu, se você não estiver no grupo do WhatsApp, você vai clicar no QR Code em algum lugar dessa tela, vai entrar no grupo do WhatsApp, vai ficar no grupo do WhatsApp. Se você está comprometido a evoluir, a crescer, a vencer, você precisa confiar em mim. Se você não está no grupo, entra no grupo, fica no grupo, porque é lá que a gente te manda tudo. Tudo o que você precisa saber para aproveitar esse evento e chegar no teu ponto B. No teu eu ideal. Amanhã é o dia mais importante. E se você quer chegar nesse cara que você visualizou, o mínimo é o seu comprometimento e a sua presença. Muito obrigado por essa aula maravilhosa. Até amanhã. É isso.